A confraternização entre os alunos aniversariantes do mês de maio aconteceu nessa escola que fica no bairro de Itaquera, zona leste de São Paulo. Stephanie é mãe de um dos alunos. Ela recebeu um comunicado onde a escola avisou que as crianças fossem fantasiadas para celebrar a data. Nesse vídeo, o filho de Stephanie aparece vestido com uma fantasia de palhaço, conforme a mãe havia planejado. Mas durante a celebração, o menino de apenas 3 anos de idade foi filmado usando uma máscara de macaco. Quando eu abri o link no Instagram, estava o vídeo do meu filho em uma apresentação com a máscara de macaco. Eu mandei ele como palhaço. E a música, ela dizia: um macaco, você virou um macaco. A criança aparece ao lado de 2 funcionários da escola. A gravação, divulgada nas redes sociais, causou indignação. Eu não podia estar ali, mas ali tinham pessoas que poderiam proteger ele daquele momento. Que poderiam pensar que uma criança preta, ela não pode ser associada a um macaco. Dando margem para outras crianças ali, a partir daquele momento, começar a chamar ele de macaco. Cláudio Lima é advogado do Centro Educacional. Ele afirma que as máscaras estavam disponíveis aos alunos, mas os instrutores não forçaram a utilização de nenhuma delas. A própria criança foi a que escolheu a máscara em questão, salvo engano, confeccionada de EVA, branca. E quando foi chamada pelas professoras, a criança foi, brincou, participou, usando a máscara que ela mesma escolheu. Não foi detectado por nenhum dos profissionais que lá estavam qualquer maldade ou qualquer conotação racial. A família do menino procurou a polícia para registrar um boletim de ocorrência. Nesta segunda-feira, eles devem voltar à delegacia para dar andamento ao inquérito. Depois do ocorrido, os familiares não pretendem mais levar o menino para a escola. Confesso que eu tenho receio. E também eu não sei como que vai ser o acolhimento dele. Então, no momento, ele tem 3 anos e eu não vou mandar ele mais para a escola. Em nota, a Associação Evangélica Monte Carmelo afirmou ter recebido a denúncia com indignação e que jamais compactuaria com qualquer ato de racismo. O comunicado afirma ainda que todas as medidas estão sendo tomadas para esclarecimento dos fatos. A Secretaria Municipal da Educação informou que o caso será apurado e que a Diretoria Regional de Educação está à disposição dos familiares do menino. Muito difícil você mandar o seu filho de um jeito, saber que lá ele sofreu coisas que você não sabe o que aconteceu.